Nascimento Marinho. É o Deodócia? Nascimento Marinho. São quantas pessoas aqui nessa casa? Cinco. Cinco pessoas? É. Não tinha água não antes? Não. Só assim, a gente pegava lá na caixa, na Bobona. Daqui pra lá? Sim. São quantos quilômetros? São quantos? Mil? 1.650 metros. 1.650 metros? E agora? Aqui na porta tá melhor? Tá. Aqui é aquela cisterna que precisa botar água, né? Bom dia, nós estamos aqui na comunidade de Sítio Juazeiro, aqui já é Extrema, aqui é Sítio Cipó. E estamos acompanhando mais uma adutora que a Prefeitura Municipal de Apodi está instalando nas comunidades. Para quê? Para melhorar a qualidade de vida. Aqui no exemplo aqui é a Dona Hilda Marinho, melhorou a qualidade de vida dela. Por quê? Porque ela precisava se deslocar a 1.650 metros até a caixa, para buscar em Bombonas as águas aqui para poder... dar conta do seu consumo diário aqui. Mas a Hilda agora tem água encanada em casa, tá ali a torneira. Você viu nas imagens anteriores, aí nós acompanhamos toda a adutora, desde a caixa até aqui. Essa é a caixa, é a casa mais distante dessa adutora. E é mais um benefício que a Prefeitura Municipal de Apodi, a Prefeita Goreta, através da Secretaria de Agricultura, traz a essa comunidade. Como ela mesmo disse, espontaneamente, melhorou bastante aqui a rotina dela, porque uma rotina... da dona de casa aqui na área rural da cidade do Apodi, no município do Apodi, aqui no Rio Grande do Norte, é muito difícil em todas as casas. Casa que não tem água, a dificuldade é imensa, porque tem a luta diária, tem lava-prato, tem água para beber, tem que ter água para lavar roupa e outras coisas mais. Melhorou bastante, porque antes a gente pegava água na Bobona, era para o resto do consumo, o menino ali quem enchia a cisterna. E em primeiro lugar vou agradecer a Deus e segundo a Alan, porque ele se esforçou-se muito para trazer essa água. E em terceiro lugar a prefeita, né, que foi ela quem trouxe. Meu nome é Alan, sou presidente da Associação do Juazeiro 1, né? E isso aqui era um problema que vinha se alongando por muitos anos, era uma luta, entendeu? Vários prefeitos mandados passaram aqui, a gente batia as portas, tinha promessa e nunca acontecia. Corri atrás de vereadores, nada. Cheguei lá na prefeitura falando com a prefeita Goreta. E o que me impressionou mais, me deixou mais impressionado, foi ela virou pra mim assim e falou assim: Alan, algo é vida. Você tá entendendo? E graças a Deus, primeiramente, e a de Goreta, prefeito, nós conseguimos uma grande riqueza pra nós aqui, pode ter certeza disso. Era muito difícil o agricultor passar o dia no cercado, lutando, trabalhando, pra quando chegar à tarde ter que buscar água numa carroça, Bobona, a esposa ficava em casa, não tinha como lavar roupa. Tá entendendo? Então, para todos nós aqui foi uma grande luta e uma grande vitória. Olha, o tamanho da adutora, para vocês terem noção, foram 1.800 metros, certo? Sendo 23 famílias beneficiadas, 23 residências. Como a gente pode observar aqui nas imagens anteriores, a residência mais longe era essa, certo? E a qualidade da água que chegou foi muito boa. A pressão subindo para a caixa, tendo água à vontade para lavar roupa, para fazer a comida, para o banho, tá entendendo? E foi isso, graças a Deus foi melhor do que eu esperava. Você acabou de ver as imagens do Alan, que é o presidente da Associação dos Agricultores aqui do Sítio Juazeiro 1, e também da Hilda e uma mulher aí enxaguando a sua roupa e colocando no varal. Sinônimo aí do benefício dessa adutora que foi aqui adquirida através dos agricultores, via Secretaria de Agricultura e também através da Prefeitura Municipal de Apodi. Muito benefício, melhoria de qualidade de vida aqui para os agricultores da zona rural da cidade do Apodi, Rio Grande do Norte. E o que é mais importante, o tanto que eles pagam por essa água. R$ 2 por mês e R$ 3 a mensalidade da associação. R$ 5 apenas no geral. Parece até piada eu dizer um negócio desse. R$ 5 por mês para ter esse benefício em casa com a água encanada. Wilson Oliveira, repórter cidadão, diretamente aqui do Sítio Juazeiro 1, zona rural do município de Apodi, Rio Grande do Norte. Hoje, sexta-feira, 8 de outubro, às 11 horas do dia, com a força da internet para TV Oeste.